gente linda, começando mais um Vitrine do Artesanato na TV. Olha, hoje, se eu fosse você, deixava os afazeres de lado, parava tudo e assistia esse programa com muito carinho e atenção, porque é um baita de um lançamento com a loiraça Valéria Souza. Lindona! Muito bem-vinda, viu? Obrigada, Cláudia, obrigada. Sempre um prazer enorme. Pra gente também. Ela deu uma sumidinha comigo. Ela anda por aí afora. Porque ela tava desenvolvendo um produto que mulherada e homens também, vocês vão simplesmente pirar a cabeça. É uma piração. É tatuagem para strass. Lembrando que o strass em qualquer tipo de peça, de roupa, dá uma super valorizada. Aqui do meu lado esquerdo, a gente tem várias peças e olha a versatilidade. Você pode colocar no macacão do nenê, na camiseta da menina, do menino, na roupa da mocinha, do moção, adolescente, a pessoa da melhor idade, todas as idades. E um motivo mais lindo e vendável, né, Valéria? Muito do vendável. Que o outro. Esse peixinho, quer ver? Márcio, vem comigo. Ó, eu lá vai falar, vem comigo, é meu. Uma olha que belezinha. Deixa eu até tirar, né? Eu não consigo mexer, olhar sem mexer, sem tirar. Por exemplo, gente, olha que belezinha. Olha como você pode vender super bem. E muito tranquilo. Você fala, nossa, Cláudia, o trabalho é maravilhoso. Mas me diga, será que é difícil? A Valéria que vai explicar tudo pra gente hoje. Inclusive, aqui, por exemplo, que eu achei muito bacana para você entender a versatilidade dessa peça, as meninas podem aplicar nos biquínis. Sabe aquele biquíni que você tem em casa, que é dar uma carinha nova? Você pode colocar no biquíni, até na calcinha, porque não? Na calcinha. Não? Pra fazer um fresh? Lógico. Aí, olha, vários tipos de tecido. Eu perguntei, qualquer tecido, Valéria? Qualquer tecido que aguentar a transferência térmica do ferro, você vai poder trabalhar. Com certeza. E olha que legal, gente. A gente tá falando de desenhos, né? Mas você vai receber no kit também as letras, né? Você vai receber o desenho das letras, e você pode escrever tanto as iniciais, quanto um bad girl, o apelido da pessoa, pode aplicar os hologramas em toalhas, com um casal, com um amigo que tá morando sozinho. Olha, é tanta coisa linda que o tempo vai passando, né, Valéria? Deixa eu te dar um beijo, que é tudo sempre bom, um prazer pode. Estar com você. Então, é um lançamento, é tatuagem para strass. Isso. Agora, é tudo com você, que eu já falei muito. Então, Cláudia, é uma criação nossa, junto com em parceria com a Vitrine do Artesanato. A tatuagem a gente já havia lançado há algum tempo atrás, para você fazer os trabalhos de pintura, de pedraria e tal. Essa tatuagem é específica para strass e metais termocolantes. Então vai facilitar o seu trabalho, vai fazer com que você produza peças que você vê na vitrine dos shoppings. Uhum. Né? Uma peça como essas que os meninos estão mostrando, você está acostumada a ver nas vitrines de shopping. Uhum. Mas a impressão que você tem é que seria impossível para você produzir uma peça dessa em casa. Você mesmo produzir uma peça dessa? Parece impossível, né, Cláudia? É, parecia, então, né? Parecia. Agora, a tatuagem vai te possibilitar você mesmo, sem nenhuma habilidade para artesanato, sem nunca ter feito nada de artesanato antes, produzir umas peças tão bonitas quanto essas. Bárbara, quando a gente fala em tatuagem, para quem de repente está assistindo o programa, tá vendo essa apostila que depois até vou folhear direitinho? Aqui no caso, esses desenhos, não é, Valéria? Que são as tatuagens. Exatamente. E ela adaptou para que a gente possa trabalhar com o strass. Então são vários desenhos, as letras que a gente mostrou. Inclusive, ela teve o carinho de fazer muitas letras espelhadas para que você possa aí colocar e não tenha problema de leitura, isso. Não é isso? Olha que você expliquei direitinho? Explicou, você vai transferir, ela está espelhada, a hora que você transferir ela vai ficar positiva. Gatinho, é legal que ela escolheu desenhos, né, sugestões que são bem vendáveis, são motivos que as pessoas adoram. Isso, o que está na onda, o que está na moda, o que você realmente está vendo nas melhores vitrines. Tá? E no caso, assim, tanto no algodão, na toalha, aqui por exemplo... É um suéter. Um suéter, camisas, aquela camisa, como é, tipo um brinzinho, sim, qualquer tipo uma de camisa. Tecido. Eu tenho uma camisa calça aqui, vou mostrar jeans. Pra vocês. Olha aqui. Uma camisa de tecido de algodão, tá?
E é, a gente fez aqui a brincadeira. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco como é que funciona, como é que você vai trabalhar com esse gráfico que você vai recortar e colocar para fazer barrados, punhos, golas. Muito legal. Ou seja, as meninas em casa e meninos, a pergunta é: que tipo de tecido? Todo aquele que aguentar o ferro. Que aguentar a transferência térmica do ferro. Numa posição entre algodão e linho, dependendo do tecido e dependendo da temperatura que o seu ferro atinge. Tá? Você vai conseguir trabalhar maravilhosamente. Que versatilidade. Vou apresentar para você, Cláudia, o kit. O que vem no kit? Então, o kit, ele vem com essas apostilas, mais de 200 possibilidades, que você tem uma surpresa depois, né, Cláudia? Uhum. Quanto a essas possibilidades. Parece que vai ter uma duplicação das possibilidades. A gente vai entender logo, logo, com ela, inclusive, com a loiraça aqui. E aí, são vários desenhos, entre monogramas e desenhos, como a gente já falou, que tá na onda, que tá na moda, que você vai transferir para o tecido que você escolher, para a peça que você escolher e trabalhar com as peças de strass e metais termocolantes. Uhum. Tá? A gente tem aqui no kit 13 mil peças entre strass e metais. 13 mil? 13 mil. Que loucura, Valéria. São 5 mil peças de strass transparente, 3 milímetros, 3 mil peças de metal sextavado, prata, 1000 peças de metal sextavado ouro 4 milímetros, 1000 peças de metal sextavado azul, púrpura, rosa e mais 1000 peças de strass transparente 2 milímetros. Com essas peças, gente, vocês vão poder fazer qualquer peça que você encontrar na apostila, qualquer desenho. Olha, já que a Valéria falou desse curso, vamos aproveitar para que vocês em casa entendam. Ela já vai começar a aplicar porque eu estou tão curiosa quanto você aí de casa. Mas eu sei que ela gravou um DVD em parceria com a Vitrine do Artesanato, que está assim um primor. Aliás, em tudo aquilo que a Vitrine produz, com as professoras, professores, artesãs e artesãos de todo o Brasil que vem aqui no programa, né? Olha que legal, vai chegar em casa um DVD com todas as explicações. Essa apostila com tatuagem para tecido para strass, que é assim, gente, presta atenção nisso que eu vou contar agora. Aqui a gente tem 200 sugestões, traduzindo, 200 desenhos. 200 peças que você vai poder motivos. Fazer, pelo menos isso. Só que, muita atenção, essas 200 sugestões podem virar 400 sugestões. Como assim? A gente já vai descobrir melhor com a Valéria. Ou mais, viu, Cláudia? Ou mais. Olha isso, daqui a pouco vira 600, 800. E olha que bacana, como ela tão bem explicou agora também as cores, você vai receber para já começar a sua produção, para você se presentear, presentear um amigo, um parente e também aquela baita possibilidade, lucrar, ganhar dinheiro, porque vende muito, vende como água. 13 mil peças de strass e com toda a facilidade para você aplicar na camiseta, na toalha, na camisa, no tecido que você tiver em casa, no biquíni, até no tênis dá pra gente aplicar, na calça jeans, na jaqueta, você faz trabalhos lindos. A gente manda também essa pinça para que você possa manusear essas pecinhas delicadas com todo cuidado. Isso é carinho, é respeito a você, consumidor. Agora, hoje, gente, tem uma baita de uma promoção que é um respeito tão grande também para você que nos assiste todos os dias. Olha que legal. Ligou, comprou esse baita lançamento da Valéria Souza. Sabe qual é o presente? Ele vem em forma hoje de din-din. Quem é que não gosta, né? Quem é que não gosta de dar uma bela economizada? Sabe por quanto vai sair o kit? Pela metade do preço, porque está com 50% de desconto. 50% de desconto para você que está ligando agora e aproveitando essa baita promoção, esse mega lançamento. 0 operadora 11-3382-2000, 3382-2000. Você pode comprar também pelo site, claro, www.vitrinedoartesanato.com.br. Vamos agora perguntar para ela, que eu não esqueci não, embora minha cabeça seja meio doida. Ó, ela disse assim, 200 sugestões que podem virar
400? 400 ou mais. Como assim? A gente já vai... Vou mostrar pra você já já, Cláudia. Então, eu vou fazer... Nada curioso. Eu vou fazer pra vocês a transferência, né? A falada transferência. Vamos provar aqui realmente como é que se trabalha, como é e como é fácil essa técnica. Eu tirei da apostila, nesse caso aqui a página 45, que é a página da coruja, tá? Eu tenho aqui na apostila, Cláudia, um gabarito aqui mostrando para vocês quantas peças você vai precisar para trabalhar essa peça aqui. Então, com 555 peças, você vai fazer essa coruja. Olha. Lembrando que nós temos 13 mil peças. E nós temos aqui na apostila peças a partir de 60... Com 60 pecinhas de frase eu faço. Isso. Olha, olha aqui, por legal. Exemplo, 187 mais 91, 230. 30. E assim vai. Nossa, na calcinha ali, por exemplo, aquela peça deve ter umas 60 pecinhas. Valéria, rende muito. Rende muito. Você está levando 13 mil peças. Então você vai poder trabalhar bastante. Você vai fazer. Aqui você pode o seu dinheiro render muito. Puxa, que bárbaro! Sim, numa camisetinha, num bodyzinho de bebê, um detalhezinho que valoriza totalmente, totalmente a peça. Totalmente. Tá? Eu vou aproveitar que eu já estou com a apostila aberta e vou explicar para você então como é que funciona esse gabarito aqui, onde eu estou falando aqui, 599 peças, nesse formato, nessa figura, por exemplo. 51 na azul. 41 na vermelha e 13 na amarela. Não significa que você precisa usar essas cores. Você vai trabalhar a sua criatividade. Você pode até fazer essa peça toda em mono. Uhum. Não tem problema, tá? Isso é só uma sugestão de como você pode fazer para valorizar as peças. Inclusive, você pode fazer a mesma peça em mono, depois com cores variadas. Então, nunca você vai fazer uma peça exatamente igual a outra, se você não quiser. Perfeito. Tá? Vai depender da sua criatividade. E o tamanho das pecinhas aqui, também você não precisa se preocupar com ele. Põe a pecinha, cobriu, o intervalo dela não interferiu, usa a peça que você quiser, tá? Isso tudo aqui é sugestão. Não significa que você tem que usar essa determinada peça só por conta do que o desenho tá daquela cor ou de outra cor, tá bom? Correto. Então, muito bom, excelente. E aí, então, vamos fazer a transferência, que é o que todo mundo tá esperando em casa, tá? Eu vou tirar aqui, então, o gabarito. Tá? E vou transferir a peça aqui. Vou dar só uma alisadinha aqui na peça. Eu tô trabalhando aqui com uma malhazinha, um suéter com uma malha fina. Você pode trabalhar assim, um suéter de lã, pegar os seus da estação passada e dar um up, né? Fica uma Olha, graça, novíssimo. Fica muito legal. Olha lá. E o ferro de passar? Temperatura? Temperatura entre algodão e linho, que você pode testar utilizando esses gabaritozinhos. Testa num cantinho da peça, numa barra para o lado de dentro. Você liga o ferro, espera ele aquecer entre algodão e linho? Isso. E aí eu tô fazendo, olha, eu tô trabalhando o ferro, Cláudia, sempre num sentido único, porque eu não posso ficar com o ferro indo e voltando para não regravar a tatuagem. Eu posso observar aqui, ó, que a imagem tá saindo perfeita aqui, perfeitamente. Olha, devagar, olha, tirei. Que show, muito bom, Valéria. Olha, perfeito. E eu tenho aqui a imagem transferida, tá? Que vai servir de base para aplicação das peças de strass ou metal, o que eu preferi. Uhum. Então, aqui tá azul, não significa que eu tenho que fazer azul. Vou fazer da cor que eu achar que combina com a minha peça. Que, por sinal, acho que o azul vai muito bem aqui vai agora. Vai ficar legal, é verdade. Né? Então, olha, eu recebi aqui 1000 peças dessa, azul, e eu sei que essa peça aqui vai me consumir 550, mas eu ainda tenho tudo aquilo ali de peça, porque, na verdade, eu tô recebendo 13 mil. Com a pinça, eu vou depositar a pecinha em cima do lugarzinho indicado. Esse desenho aqui é mono, ele tá em uma cor só, mas a gente tem desenhos, como a gente acabou de mostrar, todo colorido. E o colorido dessas peças fazem a diferença, viu, Cláudia? Porque se você prestar atenção nas vitrines, você vai ver que a maioria das peças com strass e metal na vitrine são em mono, uma cor só. Isso porque a produção dessa peça colorida é muito mais cara. Uhum. E você vai poder fazer aqui que com quantas massa. Cores você quiser.
Entendeu? Agora, no caso, as meninas vão fazer em casa por partes? Você tem a coruja, você vai preencher inteirinha com strass e vem com ferro ou vou por partes? Ótima pergunta, Cláudia. Poderia preencher inteira com strass e pôr... Só que eu vou correr o risco de bater a mão aqui, passar a manga e tirar as peças do lugar. Não preciso correr esse risco. Eu posso ir colocando as peças e prensando para que elas fiquem fixas no lugar, tá? Entendi. Vou utilizar aqui um papelzinho que tem a única finalidade de não deixar as pedrinhas saírem do lugar. Se você colocar o ferro aqui, de repente você pode correr a pedrinha. Você vai receber uma folhinha desse papel, mas esse papel é o papel manteiga que você usa lá na cozinha. Se você quiser usar até uma folha de sulfite, você pode usar. Posso também. Sem problemas, tá? E aqui, fixei. Fixei a pecinha no lugar. Você tem uma peça dessa pronta, Cláudia? Vamos ver? Querem ver como é que ela vai ficar pronta? Gente, um escândalo! Olha que máximo, que linda! E ó, o que é bem bacana também, a gente falar pra vocês, vai ligando no 0 operadora 11 3382-2000, porque é um lançamento! A Valéria preparou, juntamente com a vitrine do artesanato, é um DVD super querido, lindinho, ensinando você no passo a passo. Aqui a gente aprende de verdade a fazer. Mas você tem alguma dúvida? Você em casa assistindo o DVD, você vai tirar todas as suas dúvidas. E é uma delícia poder assistir no seu computador ou na sala, reúne as amigas, vai discutindo ideias. É muito bacana, né? Acho que o artesanato, ele levanta a autoestima. Ele faz com que você tenha mais criatividade, ajuda na imaginação, ajuda a ganhar dinheiro. Tem pessoas que mudaram tanto as suas vidas através do artesanato que a gente fica contente de saber, é muito legal. Aí chega em casa também essa apostila que aqui, gente, é aquilo que a gente fala. Dá tempo de mostrar tudo? Não. Então a gente mostra, pelo menos para vocês aí de casa, alguns desenhos. Mas a Valéria teve todo o cuidado de colocar tatuagens que são super vendáveis e muito procuradas, tanto de gatinho, de coração, peixinho, tem vários animaizinhos aqui e também desenhos diferentes que você pode fazer na camiseta do marido, do menino, né? É bem versátil, é bem unissex mesmo. E aí você vai receber também, como ela também explicou, as 13 mil peças de strass para você já sair aí fazendo uma produção impecável, tanto para você vender, quanto para você presentear as pessoas. Lembrando, quando a gente presenteia alguém, eu acho que é um carinho a mais e você economiza a beça também, pense nisso. E é claro, olha que lindo esse desenho, a pinça para que você possa trabalhar nas suas peças, no seu strass, com tranquilidade, sem perigo de perder pecinha nenhuma. E aqui, fala o seguinte, olha, vai ligando, porque ligou, comprou, já vou falar dessa parte aqui, que agora essa moça não me escapa mais. É hoje, hein? Ai, Cláudia, pode ser amanhã, não sei. Ligou, comprou, 50% de desconto. Se vale X, hoje é menos X. Gente, é inacreditável. 0 operadora 11 3382 2000. E site vitrinedoartesanato.com.br. Mas olha que legal, aqui na apostila você recebe 200 sugestões que podem virar 400 ou até mais. Agora você vai me explicar. Agora é com você. Vamos lá, vou explicar. Essa mesma tatuagem, Cláudia, que eu usei no suéter, eu vou tentar transferi-la novamente. Ok. Porque o que eu preciso aqui é uma nuance, um apontamento de onde eu preciso colocar o strass, certo? Não preciso de nada forte nem fixo. Então, o que eu preciso? Só de uma referência. Eu vou tentar, com a mesma tatuagem, fazer uma nova transferência para ver se eu conseguiria produzir uma segunda peça utilizando a mesma tatuagem. Olha, uma passagem rápida aqui, foi super rápido. E eu, olha que perfeito, consegui, Valéria. Consegui uma segunda. Se bobear, com a terceira. Vamos tentar a terceira? Vamos tentar, vamos tentar a terceira. A então, mesma tatuagem, gente, menina, a mesma. Menina, que show! Nós vamos tentar aqui pela terceira vez. Então, a primeira eu fiz bem rápida, a segunda eu fiz bem rápida. E essa terceira aqui, então, eu vou deixar um pouquinho mais demorada, uma vez que eu tô passando ela pela terceira vez. Aí eu posso demorar um pouquinho mais com ferro. Isso, porque eu já usei, né? Então vamos tentar demorar um pouquinho mais. Nem precisou demorar, Cláudia. Ah, você tá de brincadeira.
Nem precisou. Olha lá. Olha a qualidade do material. Eu transferi... Isso é material bom, né, gente? Pela terceira vez. Três vezes. E eu acho que se eu transferir então uma quarta, nesse caso aqui ainda vou conseguir. Então isso vai depender do que tempo legal. De ferro que você tô deixar feliz. Aqui. Tô tá vendo? Dor. Quanto, enquanto a gente conseguiu multiplicar as possibilidades. Quanto você em casa vai ganhar com isso? Tem uma página aqui que eu queria que você me explicasse, ó. Tem um monte de bolinhas. Explico já. Quem que são esse monte dessas bolinhas todas bonitinhas? Essas bolinhas você vai usar para fazer gráficos. Esse é um gráfico que você vai usar para fazer detalhes na sua peça. Olha que tudo, olha, gente. Essa pulseira tá impecável. Você risca aqui e recorta o que você quiser. Eu quero só isso aqui porque eu vou fazer só um bolso. É. Tá? Ou eu vou desenhar uma cruz aqui, recortar e vou fazer a cruz como nessa peça. Ah, perfeito! Ó, aquela cruz que tá ali, menino, tá vendo? Essa cruz você utilizou através das bolinhas. Isso, fiz aqui, ó. Corto, desenhei, cortei e utilizei só o que eu queria. Tá? E aqui, ó. Olha, eu fiz essa peça utilizando esse gráfico aqui. Então, um punho... Um bolso, visita! Gente, eu não acredito! Vou te agarrar. Pode agarrar, eu também vou te agarrar. Quem tá vendo, mas não tá vendo? Ai, que coisa linda! Você tá bem, Claudinha? Prazer ficou estar aqui batom? No seu programa. Nossa, ficou... mas que honra! E aí, Valéria, muito tudo bem? Ele veio fazer, tudo ótimo, né, Valéria? Que bom, olha, que bom. Esse é uma testemunha. Fica aqui no meinho. Porque eu sou testemunha ocular... Olha o recheio do sanduíche. Eu sou testemunha ocular deste curso e dessa técnica, que é boa demais, fácil, uma dica excelente para quem quer ganhar dinheiro. Não precisa ter muita técnica, muita habilidade. Você que não domina nenhuma arte específica vai conseguir fazer a tatuagem para tecido strass. Cláudio, o Rogério gravou o DVD comigo. Ele fez realmente... alguma Sim. peça? Fez? Não, ele não fez a peça, mas ele acompanhou Só todo acompanhei. O processo da gravação. Ele sabe que realmente funciona e que realmente é tudo muito verdadeiro aqui. Que é bacana! Você, por exemplo, né, a gente fala muito das mulheres nas roupas, mas é interessante, né, Rô? Você poderia utilizar, por exemplo, através desse... É um gráfico que você chama Isso, aqui, um né? Um gráfico. Você podia fazer, né, uma cruz, algum outro desenho, uma caveira, letra. Uma letra. Sim. Um número. É? É, dá pra brincar demais. Agora, fala a verdade. Que mulher que não gosta de brilho? Você gosta de brilho? Eu gosto, compadre. Claro, lógico. Mas toda mulher com essa gosta técnica muito dá de pra brilho. Dar um brilho perfeito, maravilhoso e nas pode peças. Pode ser discreta ou não, né? Isso Sim. que é interessante, não é? Depois que eu gravei o DVD, eu comecei a reparar. É. Aí eu fui pro shopping, observei nas vitrines, nas lojas, e eu vi cada peça com trabalho, até trabalhos menores, com os valores tão altos, as peças Isso. caras. Uhum. Não é, Valéria? É, o strass valoriza demais a peça. É, dá um upgrade em qualquer peça, né? E ele é realmente um diferencial hoje em dia. Toda vitrine tem muito strass, tem muito brilho. Uhum. É o que tá em onda hoje. Tem que Bacana ter brilho. Que é a palavra de um homem aqui falando de moda pra gente, mulherada. Olha que lindo. Dica boa, hein? Pele boa, não? Ah, sabe o que imaginei pra você? É. Deixa vermelho. Uma toalha branca com R pra ele. Olha, é mesmo. Eu vou fazer. Não ficaria legal? Fica. Acho que é sua cara. Verdade, fica Não sei por quê. Acho que branco, também. Mas aí com que couro? Douradinho? Como tá ali naquela camiseta? O douradinho, elegantésimo, né? É, podia chique, ser. Hein? Que cor você gosta? Qualquer cor. Achei que no branco ia ficar bem chique, ia ficar elegante como você. Fica bonito. Ele é verdade. Fica bonito. Pra ele usar no camarim. R1C, pode botar RC. Não é o Roberto Carlos, é o Roberto... Não. Rogério que era mais. Rogério que era. O RC. Ah, tá bom, esse kit tem que aproveitar, gente, né, Claudinha? Gente, não, Rô, sabe o que eu achei o máximo? 13 mil peças de strass, você viu as então, cores nossa. Lindas. E a apostila muito bem produzida, o DVD também, é o Rogerinho com a nossa Valéria no conforto da sua casa. Você vai ter os dois no DVD assistindo todos os dias, o tempo que você quiser. Muito legal. Bom, só tô emocionada. Aqui, eu que estou emocionada. Vamos almoçar juntos? Vamos bailar. Ou jantar, ou tomar um lanche, um café. Coisa linda. Obrigada, meu querido. Prazer estar aqui com você. Venha sucesso sempre, viu? Volte sempre. Com certeza, vou aparecer por aqui. Obrigada, Rogério. Parabéns. Ai, que delícia. Seu depoimento é importantíssimo pra Vale gente. A pena você de casa, ligue agora pra vitrine do artesanato ou acesse o site, hein? Vale a pena, faça. Depois conte para nós. Muito bom. Ah, que lindo. É. Você tem tatuagem?
Tatuagem no corpo? É. No corpinho? É. Não. Não tem? Não. Então faz a tatuagem pra tecido. Que não dói, né, Rogério? Que não dói. Que não dói. Fazer na pele? Não. Não, vem cá, não. Só no tecido. Só no tecido, viu, Tomás? Senão vocês vão ficar tudo doido aí. Beijo, gente. Tchau, até querido. Mais. Parabéns tchau, pelo gente. Obrigada. Tchau, tchau. Participação. Esse é um irmãozão querido que me recebeu assim de braços abertos. É verdade, a vida inteira sempre. Bom, minha flor, conte o que mais você quer mostrar. Olha aqui. Uma outra peça feita de abelhinhas, que a gente conseguiu montar aqui, é um barrado, né? Um colar, uma gola, repetindo a mesma peça. Então, você já viu que você consegue repetir, apesar de que essa abelhinha, ela se repete várias vezes aí na apostila. Mas, menina, então, mas você, o que você disse? Se você conseguir fazer essa economia de reaproveitar a tatuagem, você vai aumentar os seus ganhos, as suas possibilidades em muito, muito. Gente, não esquece, são 13 mil peças entre strass e metais termocolantes. Valéria, e no caso para lavar? A lavagem aqui, Cláudia, normal. Esse material aqui é o mesmo material utilizado pela indústria. A peça que você compra com strass, você não se preocupa com lavar. Você lava normal. Entendi, normal. A mesma, né, coisa. É claro que utiliza ali o saquinho para lavar, tem um carinho especial, lava na posição suave da máquina, que você vai ter peça por muito tempo. Que desenho legal para você colocar no verão, ó, que bacana. Hein, Valdemar? Hein, Zé de Nazaré? Ó, tudo, né? Agora, quando ela disse da repetição, olha aqui, ó. Então, aqui no caso, a gente tem 6 tatuagens que podem virar perfeitamente 18. Olha só! Não é? Pô, é verdade, não havia pensado gente, nisso. A qualidade desse material é impecável. Você tô precisa super de uma nuance pequenininha. Então, economiza ali no tempo de ferro que você vai ganhar na produtividade. Olha, e aquilo que o Rô falou, ele e a Valéria, juntamente com a vitrine do artesanato e também com a nossa vitrine do artesanato na TV, desenvolveram para você com um baita de um carinho e respeito, que isso é tudo na vida. Eu acho que quem respeita você merece total consideração. Desenvolveram esse DVD com tudo bem explicadinho no passo a passo, para que você não tenha nenhuma dúvida. A apostila que a gente já mostrou bem, com 200 possibilidades, 200 desenhos ou sugestões que tranquilamente podem virar 400 ou até 600, porque não podem triplicar. Vocês viram que a Valéria pegou o desenho da corujinha, passou uma vez, passou a segunda, passou a terceira e, ó, a terceira tava bárbara. Eu acho que até a quarta ela conseguiria passar. Impressionante a qualidade desse produto, gente. É impecável, é nota 1000. Aí recebe também 13 mil peças de strass, as cores estão lindas, para você fazer uma brincadeira usando cores variadas, ou então utilizar apenas um tom, você pode aplicar nas camisetas, camisas, nas toalhas, macacão de criança, aonde você quiser, você vai ficar louca em casa, você que é homem que gosta também de um bom artesanato, vai ficar doidão, porque as peças ficam lindas, ficam com brilho, ficam com qualidade, ficam com muito mais valor agregado, com certeza. E para que você possa manusear as suas peças de strass, que são pequenininhas, são super delicadas, mas que juntas dão um efeito bárbaro nas suas peças, você recebe também essa pinça. Olha que legal, olha que bom tamanho, ó. Ó como é fácil para você manusear e pegar aí as suas pecinhas de strass. E hoje tem, assim, um presente para vocês aí de casa, que eu acho que é muito bacana quando a gente respeita o orçamento das pessoas de todo o país que trabalham e dão duro na vida. Sabe qual que é o presente? Ligou, adquiriu o kit, vai ter 50% de desconto, ou seja, a metade do preço. Tem que ligar, aquilo que eu falo sempre, aproveitar. O cavalo selado passa só uma vez, se você não montar, foi embora. 0 operadora 11 3382 2000 3382 2000. Tem que ligar, aproveitar. Gente, 50% de desconto, é um descontasse pela metade do preço para você. Aí pelo site, como o Rogerinho tão bem explicou, www.vitrinedoartesanato.com.br. E foi um programa tão lindo, mas tão radiante, que eu tô plena, tô feliz. Pra você também? Passou super rápido, né, gente? Ai, amém, adorei. Obrigada, querida, Cláudia, que sempre bom. Um prazer enorme. Obrigada em nome de todo o Brasil pela obrigada. Sua qualidade, pelo obrigada. Seu trabalho, pelo seu profissionalismo. E a gente vai embora, né, Vá? Tchau, gente. Obrigada, fique com gente. Deus. Tchau. Valeu.